No vídeo de hoje eu vou mostrar a atualização da One Piece WG, a melhor addon de One Piece da atualidade. E nesse vídeo eu vou ensinar vocês a como jogar e ser um pro player. E no final do vídeo eu desafiei um amigo meu por um X1. E aí, quem vocês acham que ganhou? Então assiste o vídeo até o final e veja esse maravilhoso X1. Bom, rapaziada, a One Piece WG atualizou e eu fiquei de mostrar a atualização dela, então eu resolvi fazer um vídeo ensinando vocês a como jogar e ficar forte rápido na One Piece WG. E no final do vídeo eu vou desafiar um amigo meu pra fazer uma batalha. Bom, primeiramente vocês se criam, eu gosto de me criar assim como, pô, eu sou homem, eu gosto de ser pirata. E a minha profissão é sempre doutor, porque o doutor consigo ficar me curando. Vamos lá, eu nasci com a raça? Ah, eu nasci com o Dalf, eu não fico mais anãozinho, então eu não gosto mais, eu gostava quando eu ficava anão. Agora, assim que você nasceu aqui no mundo, eu recomendo você fazer um barco. Aí vocês vão falar, por que um barco, Crazy? Tá vendo ali em cima que tem energia gastando toda vez que eu ando, que eu quebro algum bloco, etc? Se aquela energia acabar, você morre. Simplesmente você morre. Então você não pode deixar a energia acabar. E eu tenho uma estratégia de como fazer essa energia nunca acabar. Beleza, galera, fiz aqui o meu barco e agora eu posso navegar. Sim, mano, já pula direto pro mar. E assim mesmo que você pega a fruta, tá? Desse jeitinho. Aí, eu já encontrei um navio e nesses navios você encontra coisas pra sua energia não acabar e também frutas. Sim, os baús de frutas você encontra aqui nesse navio. Ai, e tomem cuidado com os seabiches, tá? Tem uns seabiches ali e eles te atacam. Bem, já vou quebrar aqui. É, rapaziada, vou entrar aqui no barco. Pronto, entrei aqui no barco, vocês veem que tem esses negócios. Você abre e já pega aqui esses peixes. Esses peixes aqui, eles já te dão ali, ó, mais 25 de time haki e 50 de energia. Ou seja, se eu comer aqui, vai subir 50 a minha energia. E sempre tem bastante baú desses, tipo, muito, e dá muita comida. Então você sempre vai ter energia. Ó, subindo aqui até vai ter mais. E tem como você esquentar. Aqui, ó, chegou o que eu queria falar. Baús de fruta, sim, você acha baús de fruta aqui em barco. Ou você coloca no chão e abre seu baú de fruta. Pronto, peguei uma fruta. Peguei uma Akuma no Mi para mestre. Se eu não me engano, essa daqui eu acho que é a Gura. Gura Gura no Mi. Eu acho que essa aqui é a Gura Gura no Mi, do Barba Branca. E a do Barba Branca. Caraca, peguei uma fruta lendária de primeira. Aí você pode ver que eu não consigo soltar nada, ó. Tem que ter fruit 25. Esse daqui é só bater, então. Mas tem que ter fruit 15. E aqui tem que ter fruit 5. Ah, e apertando shift você troca aqui os negócios. E apertando shift você troca aqui de poder. Então é isso. Ó, só vou dar aqui de poder. Aí vocês devem estar falando, Crazy, mas como eu faço pra liberar os ataques da fruta? Isso é muito fácil. É apenas você viver e sobreviver. Sim, galera, se você ficar andando aqui, você vai upando aos poucos, tá ligado? Aí, ó, se a bicha estão lutando aqui, eu só vou me aproveitar e pegar os peixes. É, não tem que conseguir pegar o peixe. Então essa addon é full survival. Você vai sobrevivendo, você vai upando e ficando cada vez mais forte. Minha fruit ali já tá em 5, meu style tá 0. Por que meu style tá 0? Porque eu não matei nenhum mob. Então se eu começar a derrotar os mobs aqui da addon, meu style não vai ficar mais 0. Que o style é o estilo de luta. E como vocês fazem pra ganhar level? Galera, a cada 10 XP do Minecraft normal, você ganha um level. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, barra XP, só aqui pra vocês verem. 500 e crazy. Pronto, upei pra level 1. Olha lá, upei pra level 2. E aqui upei pra level 3. Ó, tô upando, galera. Assim você vai upando, ó. E é praticamente isso, você vai ganhando ali cada vez mais XP. Aí vocês devem estar se perguntando, tá, mas como faz pra comprar o haki, estilo de luta e etc? Você tem que falar com o Wesley, o criador da addon. Antes que vocês perguntem, Crazy, quem é o Wesley? Já tô falando, o Wesley é o criador da addon. Ele é esse mob aqui, level 100. Clicando com o botão direito, você não consegue falar com ele, nem shiftando, nem nada. Você tem que bater nele e você consegue comprar as coisas. Ele vende haki, aí você compra haki do armamento, haki do rei ou até mesmo da observação. Na real, você tem que ter level 45 e ele te dá uma missão. Do rei, ainda não tem. Só na próxima versão. E a da observação é 55. Os estilos de lutas tem aqui o da Nami, tem o Black Leg, tem esse daqui que eu não sei qual é, tem o do Sop, tem espadachim, tem o Gepo. Bom, praticamente isso. Tem que pegar a missãozinha e comprar seu estilo de luta. E esse dinheiro você compra com esses bells. Então eu não tenho bells suficiente pra estar usando lá. Mas com ele você compra tudo. Reset Quest, Reset All, tem o Shop aqui que você consegue comprar várias coisas, tipo XP e etc. Então é assim mesmo que você vai evoluindo. Pronto, eu tô aqui com o Quest. Se eu vim aqui com o Quest, eu tenho que derrotar 7 Capitão Pirata com Haki e 7 Capitão Maria com Haki. Lembrando, galera, eles têm que estar usando o Haki. Ah, e se você dormir quando estiver de noite, você acorda 100% renovado. Que nem, pode ver que minha energia tá no máximo, meu haki e etc. Fica tudo no máximo. Só pra mostrar pra vocês, esse daqui é o Capitão Pirata, então você tem que bater nele e esperar ele ficar com o haki ativo. E esse daqui é o Capitão da Marinha. Sim, você tem que esperar o haki deles ativar.
Ó, vou bater aqui neles um pouquinho, só até eles ativar o haki. Se eu derrotar eles assim, não conta. Agora aqui, ó, ativou o haki. Então tem que derrotar ele pra contar a missão. Ele tá com o haki ativo, eu vou e derroto ele. Bom, e é praticamente assim que você evolui. Você vai estar andando por aí e vai encontrar vários piratas. Você pode encontrar um Bug, um Loop, Nico Robin, etc. Bom, eu acho que eu já ensinei o básico. Eu acho que desse jeito você já consegue virar pro player dessa addon e jogar muito bem. Então agora eu vou chamar meu amigo e chamar ele pra um X1, porque eu acho que isso daqui vai ficar muito massa. Bom, Tenshi, eu chamei você aqui porque eu já ensinei a galera a jogar essa addon. Agora eu tô chamando aqui pra você tirar um PVP comigo. Você está pronto? Sempre tô pronto, mano. Por que você pergunta isso todo vídeo, mano? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês todas as frutas. Tem essa daqui que é nova, tem a doa que é nova e essas aqui já tem. Eu falei, ah, vou colocar essas frutas porque eu gosto de jogar com ela. Então a gente vai ter que ter a sorte de ir no dropper pegar uma fruta boa. E aqui tem os negócios pra se upar, como o hack do armamento e o level up. Então, bom, pode ir primeiro, Tenshi. Eu vamos posso ver se primeiro? Pode, vamos ver. Certeza? Uhum. Vamos ver se você pega uma fruta nova. Aí, peguei. Opa. Por que você apertou o botão e pegou a Fênix, mano? Você abriu aqui ao invés de apertar o botão. Tá, desculpa, mano. Beleza, vai, TX. Pronto, vai, vou apertar em 3, 1 e... Beleza, pegou agora, Penel. Pegou agora, GG. É uma das frutas mais fortes, eu joguei com ela no Guerra. Vai, 1, 2, 3 e... Pum. Tá, peguei a Dragon. Eu acho que eu ganho de você, hein, mano. Cara, se você souber jogar, sim, porque dá pra ganhar com a Dragon. Pronto, eu já peguei aqui meu hack do armamento, já upei minha fruit. Não vou atalhar ali pra cima, porque senão a gente vai destruir aqui tudo e eu não quero perder as frutas. Aqui, ó, aqui eu acho que já tá legal, vem aqui. Se liga. Pronto, você está pronto, Ixi? Sempre. Então demorou. Peguei a forma híbrida, então vai. 1, 2, 3 e valendo. Bom, eu tenho que ativar o haki com você. Nossa, sua fruta é muito forte. Beleza. Cadê você? Ah, você usou o teleporte. Você ainda tá conhecendo os poderes, né? Não. Dá dano aí? Você tem um modo, tá? Só pra te avisar. Eu já sabia disso. Ah, tá. O modozinho do Enel aí, tá. Cadê você, Tenshi? Tem que tomar cuidado muito com seu teleporte. O que foi isso? Foi o Altor ou foi o Raigo? É o Thor, mano. Eu não sabia que isso funcionava em mim. Pô, se você souber usar, você não se machuca, mas você tá tomando muito dano, né? Você tá acertando você mesmo, Tenshi. Infelizmente sim. Nossa, Tenshi, mas sua fruta é muito surreal de forte, Tenshi. Cadê você? Onde você tá? Nossa senhora, eu tô com 980. Você só me acertou um ataque até agora. 900 e quê? 980. Mano, a Dragon é muito roubada. Tipo, a Dragon é só ficar aqui segurando, tá ligado? Nossa, calma aí. Eu quero mostrar outra coisa. Eu vou me destransformar. Aqui é a hora de você arrebentar comigo. Beleza? E pei. Salve, Tenshi. Ô, Tenshi. Calma, vamos lá que eu vou conseguir. E pei. Salve, Tenshi. E você? Toma. Vai lá, boa sorte. Boa sorte. Toma. Mano, a Dragon é muito roubada. Tipo, é só ficar daqui de cima te flodando de ataque, ó. Ah, você tentou dar TP pra mim, cara? Não. Nossa, toma. Você tá levando dano? Tô levando muito dano, sua fruta é forte, cara. Tô. E você, tá tomando dano aí? Nossa. Pior que não. E a animação toda... Mentira, deixa eu ver. Não tá não, só 100 de vida, seu mentiroso. Tá, tô sem modo. Socorro! Calma. Quanto de vida? Quanto de vida? 950. 950? Como assim, mano? Você só me acertou 2 ataques, mano. É, Tenshi, as coisas estão. Mas não dá dano, não dá dano, não dá dano. Dá dano? Você ativou seu haki? Não. Então pronto, Tenshi. Tu perdeu porque você não ativou seu haki, Tenshi. Bom, 1-0. Dava pra você ganhar, pra mandar bem real. Dava pra você ganhar, velho. Tá, 1-0, vamos pra próxima. Eu deixei, mano. É isso que o pessoal não entende, mano. Ah, você deixou. Ah, muito obrigado por ser humilde. Então, bom, já que eu ganhei, eu vou primeiro. Só não pega do leopardo, só não pega do leopardo e... Ah, nice, peguei a Fênix. Ok, então... Ok, nice, peguei a Gomo. Aí dá PVP, hein? Se você souber jogar, dá PVP. Pega o diamante aí. Mano... Se você souber jogar, maninho, tu vai me dar muito trabalho. Tô pronto. Não tem nem o Gertrude aqui, não? Tem, só até o Trid. Tá, então beleza. Shift acho que a gente troca, não precisa ir muito longe, né? É, nenhuma fruta destrói, mamãe. Então, se liga. Vamos. Skill nova. Toma. Oxi. Foi. Gostou, né? Então vamos aí. Não tá indo os ataques, não. Skill nova. É que alguns é de dar soco, tá? Dá soco pra você ver. Ah, tá, beleza. Você acerta de longe, é tipo isso. Toma. Tá tomando mas umas bicas. Mas vai ficar flodando? É, você quer ataque outro diferente? Então toma, então. Ai. Eu tô dando dano? Não. Cara, eu vou te ensinar a usar a fruta, vai. Ó, vou parar de ser chato. Tá vendo o ataque? Ah, aperta tô. Shift que ali na esquerda muda, você tá vendo? Sim, eu sei. Agora você... Aí, viu? Puxa. Você arrancou minha vida inteira. Mano, acho que compensa mais eu...
Toma. Ou usa Gear Second, é mais forte, confia. Eu tô usando ele agora. Não tá não, você tá sem nada. Ué, pega. Ele tá equipado, Gear Tree. Você tira, tira, agora aperta Shift. Gear Tree, tá. Tira, tá no Second, segura. Tá, segurar. É, segura. Tá, tô segurando e... Não, mas... Foi? Tá, agora, aí pronto, tá de Gear Second. Agora você usa seus poderes, agora sim você tá muito roubado. Agora eu uso os poderes. É, você tá vendo? Olha o tanto que você... Olha, ó, nem chego perto, ó. Viu? Ah, tá, toma. Entendi, mano. Entendeu? Aham. É assim que se joga, mano. Toma aí. Aí. Eu só tenho dois ataques, então tem que alternar bastante entre eles. Boa. Agora vem cá. Toma. Nossa, mas a goma é muito forte no meu corpo a corpo. Beleza. Óbvio. Tô regenerando. Ah, que da hora. Chico, nossa, ó o voo, ó o voo, ó o voo. Ih, toma. Da hora, né? Bom, eu vou ficar um pouquinho mais forte agora, Teixi. Vai mesmo? Vou. Tá, então fiquei. Fiquei um pouquinho mais forte, Teixi. Fiquei. Cadê você? Nossa, eu não tô te vendo. Você tá... você tá fazendo aí embaixo, cara? Bom, se você não vai vir corpo a corpo... Eu vou ter que te obrigar a vir corpo a corpo, né? Ah, então você quer que eu vou pro corpo a corpo, então. Boa, boa, ai. Boa. Beleza, boa. Toma. Boa, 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 ai. Boa. Nossa, boa. Ó, ó o soco, meu soco. Nossa, meu soco dá dano. Beleza, e tá muito, sendo combado. Muito. Sendo combado. Nossa. Beleza, Teixi. Calma. Aqui tem como eu ganhar desse jeito que eu tô fazendo aqui. Nossa, muda pra goma goma no pistol e me bate, pô. Você tá me batendo sem nada. Ó, Muda, vou deixar. Muda pra goma no pista e me bate. Não, não vou deixar nada não, vai indo. É, relaxa, tá bom, confia. Então. Eu ia falar pra você mudar pra goma no pista. Tá, tá. Calma. Toma. Ai. Nossa. Tá vendo isso aqui, droga. Tá, eu acho que não tô dando mais nada de dano. Ah, boa, Teixi, 1-1. Pô, mas você é muito ruim, mano, na moral, velho. Pô, mano, 1-1, vai. Dá kill aí, vem pra cá. Beleza. Cara, te ajudei pra caramba. Bom, última rodada, 1-1 e só tem duas frutas novas, tá? Tem a Dor, tá, que é a que você gosta, e a Doa. Sério? Uhum. Tá, então quando pode... eu venci, é minha vez. Para de abrir o botão, para de Dor. Abrir. Para de abrir, vai. Ah, tá, mano. Mas você, beleza, vai pegar a Dor, você vai pegar a Dor, confio. Pegou a Dor, sabia que você ia pegar a Dor. Pronto. Peguei aqui agora a Neko, a fruta do leopardo, e se liga. Ai, tem que usar o negócio, beleza? Pronto. Tá. Será que você consegue me acertar? Não, eu consigo só ver o seu nick, ó, mas eu não te acerto, ó, viu? E você também não consegue me acertar, ó. Você tem que sair daí pra me acertar, perfeito. Entendeu? E não tem cooldown. Uhum. Para de me bater, não tá valendo não. Ah, sim. Não, só tô vendo só, mano. Vai, pode ir então? Pode. Vai, Teixi. 1, 2, 3 e valendo. Tá. Cadê você? Calma. Ah, acho que você viu meu nick, né? Eu consigo ver seu nick, agora não. Agora você sumiu pra mim. Cadê? Olha lá, mano, deu par de eu. Sabia. Toma. Ah, maldito! Cadê? Tá, não tô te vendo de novo. Você é muito inteligente. Por quê? Não, meu PB vai ficar assim, dane-se. Tá, uma hora você vai ter que sair daí. Mesmo eu não te vendo. Tá. Beleza, eu tô com o haki desativado. Calma, ativo o haki, ativei. Pronto, valeu você. Ok. Tá, eu já tô com pouca vida, se pá. Ah, você tá usando a espada de doutor, né? Eu usei só agora, mas eu tô com pouca vida ainda. Tô com pouquíssima vida, Tenshi. Porra, 800 de vida, mano. Você deve estar com 900. Não. Valeu você, Tenshi. Você tá vendo minha vida, isso é muito sujo, eu não consigo nem te ver, cara. Ué, você tá com... 900 de vida, você já tá? Toma. Toma, toma, toma. Ai, maldito. Ah, caraca, você tá aprendendo a combar. Você tá com mais vida que eu. Toma. Nossa. Ah, você vai ganhar. Você tá com muita mais vida que eu. Olha isso. Olha que roubado. Tá, agora toma. Nossa, bem que poderia ter um Guerras aqui, né? Nossa, mas teve. Agora eu aprendi a usar a Dor. É, mas com atualizada não. Não, com atualizada não. Porque ele atualizou depois do Guerra. Calma. Ah, que roubado, mano. A Dor é muito roubada, velho. Que parada chata, mano. Tá com... Tá, você tá com 405 de vida. Ai, eu tô com 300 de vida. Ai. Nossa, Teixi. Nossa, mano, eu tô com pouca vida. Ah, ah, mano, é sério que você vai ficar fazendo isso? Óbvio. Calma. Mano, que moleque sujo, velho.
Que moleque sujo, velho. Que moleque sujo. Toma. Consegui acertar. Ai, toma. Não conseguiu, não conseguiu. Ah, tomei. Vai, tixa. Ô, mano, para, mano. Caraca, velho. Ô, mano, você tá muito pilantrinha, velho. Já era. Já era. Calma. Nossa, Tixi, tá muito... Toma, GG, GG. Eu deixei, gente. Só pra deixar claro. Caraca, não. PVP foi da hora, Tixi. Caraca. Eu não tinha espada e não tinha doutor também. Ah, né? Não tem espada também, não. É, se bem que o doutor me ajudou um pouquinho, mas não regenerou muito, não, tá ligado? Regenerou coisa de 10 de vida. Mas, mano, essa foi o update da One Piece WG. Chegou a Doa e chegou a Neko. O que você achou? Mano, achei muito foda essa Dor, mano. Você gostou da Dor? O único ruim que tem, mostra o Nick, né? Daí eu teria que, sei lá. Por exemplo, se tivesse num guerra isso aqui, eu teria que pegar uma pote de invisibilidade, mano. Eu teria que fazer uma poção, essa seria minha estratégia. Cara, eu entro muito isso. É, mas um ruim é contra quem tá voando, né, mano? Como você vai acertar contra quem tá voando? E se liga nisso aqui. Ah, mas é a batalha de ego, né? Ó, esse aqui é mais rápido. Ó. É mais rápido? Eu sou mais rápido que o outro, ó. Se liga. Vê speed. Massa, né? Foi muito louco, mano. Mas bom, rapaziada, essa foi o update. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E espero que vocês tenham aprendido a jogar. E, bom, com o Tenchi vocês não aprendem nada. Então, ainda bem que eu ensinei no começo do vídeo. E eu e o Tenchi tiramos PVP muito massa. E se vocês querem mais vídeos como esse, comenta aí. E o download da área tá na descrição. Então, é nóis.